Que uma boa comunicação é importante, todo mundo sabe, certo? Mas infelizmente não são todas as pessoas que conseguem se comunicar bem e por conta disso acabam perdendo oportunidades ou ficam com medo de falar algo em um grupo de pessoas e ser entendido de um jeito errado. Se você passa por alguma dificuldade em relação à comunicação, fique até o final do vídeo porque eu separei 5 dicas que podem te ajudar a melhorar a sua comunicação. Sejam bem-vindos ao canal Mentes Brilhantes. Se inscrevam no canal e deixem um like no vídeo. Vamos lá? Por acaso você sente que é necessário uma renda extra para se manter ou para realizar seus sonhos? A demanda para profissionais de social media é uma das que mais crescem no Brasil hoje. E trabalhar como social media pode te ajudar a alcançar seus sonhos e objetivos. Você pode trabalhar de casa para clientes que você pode conseguir ou para você mesmo gerenciando seu próprio negócio nas mídias sociais, Instagram, Facebook, YouTube, entre outros. Com o social media profissional, você vai aprender a criar posts encantadores que engajam. Análise de métricas em sites, design profissional de post e como conseguir seus primeiros clientes e muito mais. Você não precisa ter nenhum conhecimento prévio, o curso te ensina tudo do absoluto zero. Além do certificado de conclusão, tem um suporte incrível para te atender durante a sua jornada de aprendizado. Vou disponibilizar o link com desconto de 80%. Não perca essa oportunidade. Link na descrição e no primeiro comentário fixado. Vamos começar o nosso vídeo. Em quinto lugar, os tons vocais. Primeiro vamos falar sobre os tons. Você sabe quais os tons de voz que usamos? Normalmente usamos três tons: o agudo, médio e graves. Os tons agudos usamos normalmente sem perceber, quando queremos ser amigáveis e de certa forma nos faz parecer inseguros, e também para chamar a atenção sem parecer grosseiro. Quando falamos com alguma autoridade, por exemplo, um professor, seus pais, um policial, seu chefe, enfim, qualquer pessoa com uma posição hierárquica maior que a sua. Digamos que você está em uma roda de pessoas conversando e você fala, por exemplo: será que podem prestar atenção em mim? Percebeu que eu subi o tom da voz no final da frase? Já o médio usamos quando estamos confortáveis, por exemplo, quando estamos em meio de amigos. Você pode prestar atenção em mim? Mas, dependendo da situação em que utilizamos esse tom, pode dar muito sono. Por exemplo, imagine se todos os seus professores da escola falassem apenas com um tom neutro. Você provavelmente dormiria em todas as aulas. Ou se, do começo do vídeo até o final, eu utilizasse apenas esse tom. Você dormiria antes de chegar ao final do vídeo. Já os tons graves utilizamos quando queremos passar credibilidade ou autoridade. As pessoas tendem a acreditar mais em quem utiliza esse tom, passando mais confiança, diferente do agudo que passa insegurança. Será que podem prestar atenção em mim? Não faz sentido escolher apenas um tom para usar sempre. Por isso é interessante fazer o uso correto dos tons. Você não vai querer parecer arrogante ao falar com um amigo usando o tom grave e nem querer passar insegurança em uma reunião utilizando o tom agudo, certo? Em quarto lugar, leitura em voz alta. A leitura em voz alta pode te ajudar a melhorar a sua dicção, que é extremamente importante na hora de se comunicar. A dicção, de forma resumida, é como pronunciamos e articulamos as palavras. Quem tem uma boa dicção certamente tem uma pronúncia das palavras mais claras e corretas. Se não é o seu caso, saiba que a leitura em voz alta pode te ajudar muito. A dica é você criar um hábito de ler em voz alta. Ao criar esse hábito, aumentamos a nossa capacidade vocal e nos faz criar consciência da maneira como falamos, quais palavras temos dificuldade de pronunciar ou sílabas. Você pode ler livros, revista, blog, qualquer tipo de texto que você preferir. Faça isso 3 vezes na semana, uns 15 minutos. Tire um tempo para praticar ler em voz alta e articulando bem as palavras e, de certa forma, até exagerando nas caretas. Isso vai destravar a musculatura em volta da sua boca, limpando a sua dicção. Depois de fazer isso, você notará uma melhoria na sua comunicação, você e as pessoas ao seu redor. Em terceiro lugar, linguagem corporal. Comunicação não é só o que você fala ou como fala. Junto ao que você fala vem a imagem que você quer passar. E para exemplificar isso, vou contar uma história. Eu estava na casa de um casal de amigos e o meu amigo tem uma voz bem grave, parece um locutor. Para não expor os meus amigos, vou usar nomes fictícios: João e Maria. A Maria me contou que eles trabalhavam na mesma empresa, só que em setores diferentes. Certa vez ela precisou ligar no setor onde o João trabalhava. Ela ficou impressionada com a voz dele e disse que se apaixonou naquele momento por ligação. E passaram a conversar diversas vezes pelo telefone.
telefone. Certo dia decidiram se conhecer pessoalmente e combinaram de sair depois do trabalho. O expediente da Maria terminava um pouco mais cedo, então combinaram dela passar no setor de João ao final. Quando a Maria chegou, olhou em volta e viu um cara forte, bonito, cabelo arrumadinho, e logo pensou que só podia ser aquele o cara dono da voz de locutor. Ela chegou perto e perguntou se ele era o João. Ele disse que não e apontou para o lado, e lá vinha o João, não tão alto, nem tão bonito, mas quando ele disse oi, ela reconheceu a voz dele. Brincadeiras à parte, mas o que eu quis dizer com essa pequena história é que a linguagem corporal faz parte da comunicação. Imagina uma palestra com um profissional de oratória. Ele fala muito bem, mas só fica lá parado, falando. Logo as pessoas vão desviar a atenção. Se você olhar os grandes profissionais de comunicação, todos eles têm uma movimentação ativa em cima do palco, ou de pessoa com pessoa, ou até mesmo em um vídeo. Eles falam sorrindo, mostram entusiasmo quando falam e gesticulam com as mãos. Então comece a praticar sua linguagem corporal. Você pode treinar isso no espelho ou fazer o que eu fiz para me ajudar, que foi começar a gravar vídeos de mim mesmo falando. Não precisa postar em lugar nenhum. Lembra quando falamos de ler em voz alta para se conhecer? Essa técnica de se gravar a si mesmo serve para você ver como se comporta ao falar. Se você mexe muito as mãos, se você não mexe, se você fica dançando com os pés, se você sorri, se não sorri. Com esse vídeo você vai ter noção de como você se comporta ao falar. Para fazer ajustes, você pode fazer isso antes de uma apresentação, de uma reunião, ou até mesmo antes de gravar um vídeo para o YouTube, por exemplo. Em segundo lugar, aquecimento de voz para falar em público. Os efeitos de fazer esse aquecimento a curto prazo podem parecer poucos, mas a longo prazo, quanto mais você faz esse aquecimento ou as outras dicas que passamos ao longo do vídeo, você vai notar o quanto está melhorando. O aquecimento vocal pode ser feito antes de uma apresentação, gravação, palestra, apresentação de escola, não importa. Você vai sentir uma melhora na sua dicção, sem dúvidas. Isso tudo que vimos, se você praticar, transformar em um hábito, além de ajudar a falar em um palco para um grupo de pessoas, vai te ajudar no seu dia a dia. E que tipo de aquecimento estamos falando? Estalar a língua. Isso mesmo, comece a fazer até cansar. Cansou? Bebe uma água, repete. Faça umas 10 vezes até você realmente cansar a língua, até você sentir que soltou, que destravou. Isso é um exercício muscular, você está trabalhando, soltando a sua língua. Antes de continuar, se você chegou até aqui e está gostando do conteúdo, por favor deixe o like no vídeo e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo como esse. Vamos continuar e, em primeiro lugar, falar com um obstáculo na boca. Pegue uma caneta, um lápis ou utilize o seu próprio dedo para colocar na boca e segurar. E você vai começar a conversar com esse objeto na boca ou ler algum texto. Depois de alguns minutos com esse obstáculo na boca, ao tirar você vai sentir uma facilidade na pronúncia das palavras, porque você criou uma dificuldade. Você fez a sua boca e a sua língua se movimentarem de formas diferentes. E quando você tirar, vai sentir como se tivesse destravado. Você vai sentir a sua boca mais solta. É claro que fazer apenas uma vez não vai adiantar. Assim como o hábito de ler em voz alta, esse é um bom hábito também. E melhor ainda se você fizer os dois juntos, para melhorar a sua dicção e consequentemente a sua comunicação. Faça no mínimo 15 minutos desse aquecimento, estalar a língua e falar com um obstáculo na boca, antes de uma apresentação, reunião, trabalho, para limpar a sua dicção. Para tornar essas dicas em um hábito, inclua isso na sua semana. Quando você for ler um livro, leia em voz alta, faça um aquecimento. Com o passar dos dias, você irá notar cada vez mais as suas melhoras. Se você gostou dessas dicas, não esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. E até o próximo vídeo. Tchau!